Não prestei com melhor mão, porque melhor mão foi ficar com ele. Aí também, aí uma coisa eu digo, meu prefeito, você é meu prefeito e sempre será. Ouve que a ver, tá entendendo? Mas eu sou fiel. Mas eu sou Rosinete, sou uma baixinha, sou gordinha, mas sou uma mulher. E meu voto é seu. Eu desejo a todos uma boa noite e que Deus abençoe a todos eles. São palavras como a de pessoas como Neide, que faz a diferença na gestão do prefeito Carlinhos Juninho. Porque eu conheci a Neide, eu conheci Neide no meu dia a dia de política. Eu conheci Neide descendo a vagem do Miguel Gastão, porque muita gente nunca desceu. Carpina era uma maquiagem. Conhecer a vagem do Miguel Gastão antes e depois é saber o que o prefeito Carlinhos Juninho fez no seu início. É você saber a diferença do que é trabalhar para muitos que têm pouco, como o Neide e o pessoal daquela comunidade. E eu digo a você, presidente, me sinto honrada em ser não só presidente desse partido municipal, mas ser filiada ao PSB, por saber da história dele, por ter conhecido a história dele, procurado saber de onde veio sua base, saber que o partido do PSB é um partido que tem a preocupação de ouvir a população, de saber o que ela quer, de saber o que ela está lutando. O PSB não tem apenas uma... Aliás, ela não tem várias lutas, ela tem apenas uma luta, esse partido. É a luta do povo. Não importa qual seja, mas o PSB sempre estará do lado do povo, sempre estará do lado dos menos favorecidos. E é disso que eu tenho orgulho, de saber que minha voz também vale dentro do partido, dentro da comissão do partido. E eu tenho certeza que a voz de Neide fará diferença lá em Recife, no nosso, na nossa presidência. O senhor está aqui, vendo e sendo testemunha. Muito obrigado, povo de Carpina. Muito obrigado.